47 cooldown, jura? Mano, eu tipo não estou em boost e estou a fazer tipo bué por segundo. Estou a fazer tipo 20 milhões por segundo. Toma mais gelibamos! Quanto? Ele pegou os meus gelibamos! What the heck? Eu estou com Jelly Bean Red vezes 4! Nem estou a gozar! Eu nem tenho boost e estou a fazer tipo 200 mil por segundo. Já fez quanto? Eu não consegui ouvir, eu estou a ficar bugado. Já fizeste quanto? Ah, só? É só teu jogo, claro. Eia, com caraças! Eia, estou a fazer 200 mil por segundo! Eia! Ai, mano, eu nem estou em posição a fazer 1 milhão por segundo! Ai, aqui! Imagina, tipo, se isto ainda fosse no evento de Natal e eu usasse Guiding Sara e viesse no bloco. Bloco? Mano, imagina um triple passivo, tipo, Guiding Star, ya e ya. Ah? Não tenho mais. Pet Jelly Beats. Ele não vai pôr. Ai, cano. Mas tipo, tu vais dizer, tem que sair ele do Your Meteor, tu vais tipo para o Pineapple e vais sair. What the heck? Jelly Bean. Deixa eu ver se já estás no leaderboard já. Não, ainda não deu refresh. Mas já fizeste quanto mesmo? Diz lá, sem mentir. Ok, então estás em... Se já estás em... Oh, se acabaste de boost agora! Estavas em 60. Não é jelly, é jelly. What? Não é jelly, é jelly. Não, seu filho dá sem querer. Bloco. Esquece de sacode. Eu vou fazer um... Ai, esqueci-me dos teclados, com caraças. Ah, mano, este gajo não escala com o jelly. É jelly, não é jelly.
Keep doing that. Ele vai dizer tipo, só tenho mais isto. Only. Espera aí, fazemos. 360 seconds, que caraças. Mano, a leaderboard não quer dar rifle. Oh, já tens no leaderboard. Já fizeste quanto? Ok, então já estás em... Deixa eu ver. Yeah. Mas tipo, se já estava... Se já estavas... Ei, se já estavas em 43. Cooling and downing. Cooling and downing. O que é cooling and downing? Ele queria dizer cool down, ele diz cooling and downing. Só? Só tira a ordem de vida como o teu editor no Filmora. Mano, não existe mesmo o Filmora. Usa. Só para tirar o coisa. Jura. Não, by the way, tipo, se eu fizer isto agora, eu vou fazer tipo 10 mil. Mano, cala-te com os Jelly Beans, ele já usou os 5 dele. Cá. Já fizeste quantos? 150 milhões? Ok, então estavas em... Ai, a 27. Deixa eu ver se já aparece no leaderboard sem o Blue. Ainda não. Bloop Melly Beans. Melly Beans. Tchau então. Ok. Starting, yeah. Já fizeste quanto? Diz! Já fizeste. Mano, por que tu mentes, mano? Diz só quanto é que fizeste. Ok, então estás em... Ai, 14. Just kidding, estás em... Só em... 160. What? Agora deu refresh. Estás em 71. Metade do que fizeste desse boost foi gol. Tu aqui só fizeste 78 bilhões. Só tenho mais acessórios, Chico. Tu disseste sim, só tenho mais estas sortes, Chico. Guiding like thanks to place for you, missing you right. But if you flush away, and I will leave a lot on. Meteor.
You. Agora, tipo, se ele perguntar mais uma vez, tipo, para dizer meteoro, já. Tipo, nem tá. Mano, tu estás em 70, cala-te.